Me ajuda, mano. Lembrando que sub no YouTube é R$ 3 só. Bom, E no tirar um site tchauzinho roxo, se fora, você tiver Prime, é de grátis. Então, é nóis. né? Tá, Nobo. E é o que eu tava falando pra rapaziada na última live. A cada dia que eu achei que não tinha como piorar tanto, tá ligado? Porque já tava muito ruim, né? E aí, tá piorando, mano. Infelizmente, porque eu gosto muito do game, né? Rapaziada, hoje eu quero jogar de Lian, só que. Vamos fazer Lian Dash, mano. Prepare for Eles battle. nerfaram essa lendária, é impressão minha, cara. Nerfaram, né? Que aumenta 1 segundo do dash dela agora. É complicado, mas eu vou com essa Tune. mesmo. Let the battle begin. Vou jogar Lian full dash, velho. PK reação. Vou gargarro. Caraca, não peguei aquilo. Isso não pegou, velho. Bateu no sifão, mas nem barulho fez. Ah, cara, sabe que eu errei? É, eu não. Por isso que eu gosto de Lian Dash, porque é. Ela é mais simples pra essas coisas que acabam de acontecer, tá ligado? Dá pra você. Como é que. Caralho. Puxa. A cor veio fortalecer, calma aí. Venham, venham. Volta, volta, recua. Caraca, tá dentro, irmão. Cara bom, velho. Meu mano LP tá poucas então. Poucas ideias, mano. Você é louco. Sou muito ruim pra acertar esse Q dali, cara. Será que ela tem uma hitbox alta até, né? Vou me healar aqui. É que a gente tá com o time completo, né? Se for parar pra pensar. Tem um mid, tem um off. Vamos lá, fazer mais cross, que eu preciso mais, cada vez mais de dash. Olha! Toma! Ah, tem homem nos dois times, velho, agora que eu vi. A galera gostou do buff que deram nele? Peguei uma kill, cara. Não só uma, eu peguei duas kills, velho. Pô, fiz a boa, cara. É bom, mano. Só foi a gente grupar um pouquinho a rapaziada que deu uma melhorada, tá ligado? Não sei se vocês perceberam. Nossa. Carmen morreu muito rápido, mano. Ah, F. Essa levantada do homem é forte, mano. Fez uma Series com a carta de Supremo, que fica 60% de moral. É que eu não gosto muito da. Pra ser sincero, não gosto muito da ult da Series, tá ligado? Fora que é uma ult bem counterável, né? Você faz um resi, mano. Prejudica muito ela. Mano, que azar, cara. Achei que ia morrer, mano. 15 seconds remain. Kneel. 8. That's 6. 5. Não matei, velho. 3. 2. 1. Nossa, ele fosse numa. Ah, não, matou. Enemy double. Vai ultar. Ele tem que ultar, eu acho, senão não salva. Ih, não tô. Ah, salva sim. Morreu todo mundo agora que eu vi. Não morre não, morre não. Ah, boa. Curaram. Ufa, pelo menos uma partida boa, mano. Nice. Uma partida que tem jogo, tá ligado? Foi pro 1x1, mano.
Gente, pra quem tá assistindo esse vídeo no YouTube, é porque as partidas, elas... não tem acontecido muita partida, tá ligado? Normalmente é 4-0, ou então a partida crasha, tá ligado? Pelo menos aqui a gente tem uma, tá? Tem uma partida acontecendo aqui, entendeu? Tem um tanque, tem um suporte pra cada time. Capture point spawning in 15 seconds. Aí dá pra brincar um pouquinho, né? Bora lá. Em direita? Não. Eu tô sem ult pra avançar assim, mano. Meio arriscado. Aí. Isso, cara. Puxou a garra. Que isso, mano? Eu erro o que, cara? Já tirou toda a minha atenção esse Koga, velho. Será que tá aqui ainda, né? Fui dar um predict ali, mas não rolou, não. O bicho já tava no outro lado do mapa. Caraca, esse homem matou ele muito rápido, mano. O cara vai me jogar pra fora, quer ver? Ele ia tomar sifão, velho. Fiz o meu. Um pouco ali, velho. Era ligeiro, né, mano? Ele corre tanto de mim, meu pai. Tô errando tudo. Nossa, mas que azar. Eu acertei ele. Ele não usou nada, mano. A Lia mata muito rápido se você acerta tudo, né? Agora me deixa em paz, velho. Nossa, cancelou meu dash ainda. Meu time tá sem dó nem piedade, velho. O cara avançou, só morreu, mano. Ih, caralho. Ah, mentira. Já era pra ter feito resi, velho. Essa é a verdade. Mas essa lendária, ela é muito boa pra quem não acerta muito tiro, tá ligado? Pra quem não acerta... Caraca, ele tá com a lendária de precisão? Não, mano. Pô, tô tomando um dano legal aqui. Será que eles me viram, cara? Eu tô ouvindo alguém, mano. Esperar o time, velho. Ou eu arrisco tudo aqui, velho. Pode ser também. Não, Neito, eu já deletei já, meu mano. Você tá bom? Caraca, não conseguiu levar ele ainda, velho. Não sei como. Agora ele vai voltar, né? Não é possível. Não é nada. Esse termo zutou alguma vez, mano? E não, né? Agora nós levamos. Brabos. Brabos demais, velho. Mas eu ainda gosto dessa lendária, mano. Sem brincadeira. Vou fazer um resi que eu tô tomando muito stun. Resizinho. Hermes vacilou. Não, mano, a real é que não ia adiantar nada ele lutar, mano. Eu acho, tá ligado? Porque, tipo, o time tava todo morto, mano. Foi errado ele lutar. Quer dizer, não lutar, né? Ele lutar ia morrer em segundos ali. E querendo ou não, ainda tem a ult do homem ali. Ele poderia lutar na ult do Terminus. E aí arrancar mais da metade da vida dele. O Paco pode rucar ele, né? Mesmo com o sifão aberto, então... Good choice. Meio troll, véio. Sei lá, velho.
Mas ele tá tentando, tá ligado? Ih, caralho. Vamos BK aqui, mano. O único Terminus com essa lendária é que ele realmente morre muito rápido, mano. Ele realmente morre bem rápido, velho. Aí errei o último tiro. Eu não tô enxergando porque o bagulho do homem tá aqui, vocês estão vendo? Eu não consigo achar o BK, cara. Fiz o meu. Esse. Eu não consegui enxergar ele, cara. Que isso, mano. Tô mandando dar poça, velho. Tô vendo alguém voando ali. Nossa, ainda tem a ult da... Eu precisava tanto da minha ult, cara. Outros meus dashes. Mano, eu não sei como eu saí vivo disso, velho. Na moral. Eu tenho no susto, só pra garantir, tá ligado? Aí tem dash o menino ali, né? Step into the dark and die. Nossa, ela errou o time. Só que esse jogo é... não tá ruim mais não, eu acho. GG. Nossa, quase. Mas é legal essa lendária ainda, mano. Eu gosto dela. É que eles nerfaram, se eu não me engano, eles adicionaram um segundo, mano, agora. Antigamente eu não sei se tirava ou se não tinha esse segundo a mais aí. Bom, quem lembrar, comenta aí no chat, rapaziada. Aí. É uma linha que dá bastante dano, tá ligado? O Mako era bom, hein? A gente saiu vivo de algumas coisas. Ó, meu mano LP também de Nandão. Pereirinha puxou.